Olá pessoal, aqui é Alexandre Pierini do Caderno de Resenhas. Hoje eu vou fazer uma indicação bibliográfica e comentários sobre a obra de Giovanni Sartori. Essa obra se chama A Política, Lógica e Método nas Ciências Sociais. Essa aqui é a segunda edição, que foi publicada pela editora da Universidade de Brasília no ano de 1997. Então, para a gente entender a obra logo de cara, existe a necessidade da gente entender que existem duas políticas: a política do cotidiano, do dia a dia, e a ciência política. Essa obra, Giovanni Sartori fala de como construir a ciência na política, através dos métodos de investigação. É isso que o livro, esse livro de Giovanni Sartori traz. Esse livro foi escrito em 10 capítulos, não é? Onde o autor vai falar sobre a filosofia, sobre a ciência, vai colocar os tipos e os métodos de investigação dessa realidade política, a relação entre teoria e prática política, traz elementos fundamentais para a gente trabalhar nesse universo político na perspectiva científica, né? Destaco o capítulo 8 da obra, onde ele vai falar sobre os métodos nas ciências sociais e nas ciências naturais. Ele estabelece uma ponte entre esses dois elementos, trazendo aí, né, elementos fundamentais para a gente entender a construção e racionalizar esse universo político, né? Então, pessoal, foi mais uma indicação bibliográfica, alguns comentários sobre a obra. Vale demais a leitura. Vamos em frente. Até a próxima.